Pessoal, bom dia, meu nome é Felipe Saldanha, eu estou no quinto ano de Engenharia Florestal, o extinto. Apesar de estar no quinto ano, é simplesmente uma segunda apresentação no ciclo, então eu estou meio nervoso, mas tudo bem. É, esse trabalho ele teve a... então eu estou no Monte Olimpo desde quando eu entrei, desde a metade do meu, do meu primeiro ano. E esse trabalho, ele teve a, a ajuda do José Henrique Bazano, que é meu tutor, do professor STAP e do João Carlos Mendes pelas estações, Certo. Então, o título do trabalho é efeito da missão de nutrientes na produtividade de TECA em AMB, em São Paulo. Esse é o famoso TEC Comissão. Então, para começar, quem daqui já foi no TEC Comissão em AMB, dos atuais integrantes?